Pai, posso sair com o seu Burgman? Com o meu você não sai mais. Acabei de comprar um pra você. Super promoção Suzuki Motos em todo o Brasil. Não perca a sua melhor oportunidade de comprar uma Suzuki Burgman. De 48 de 215 por a partir de 48 de 198. Suzuki S a partir de 48 de 198. Não perca, vem até a nossa concessionária. Suzuki Intruder a partir de 48 de 182. Plantão de vendas aos sábados e domingos. Todas com partida elétrica e freio a disco com tecnologia japonesa. Quem compara, compra uma Suzuki.